tô trazendo um avião. É porque a última parte eu tenho que trazer. E eu tô trazendo. Que basta. Tá bom, então eu já vou. Tô montando já o avião. Porque eu já sei algumas partes do avião. Porque eu já montei ele, só que eu não trouxe pro canal. Tá bom, vamos andando agora. E tá pronto o avião. Não, mas falta... Encaixou, já encaixei. É. Esse aqui. Esse aqui. Pronto, o avião já tá feito. Não, tá errado aqui essa parte. Vem pra cá. Quero vamos ter que ir. Sai. Eu tô brincando com as pecinhas aqui. Depois ele brinca contigo. É, maninho, depois ele brinca contigo. E tá feito o avião. É, tá tudo feito. É, tudo feito. O avião já tá aqui pronto. O avião, frente, trás, em cima, embaixo, tudo. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like e até o próximo vídeo. Fui!